Havendo o número regimental, declaro reaberta a sessão. Tem a palavra o conselheiro Walter Schunkener, item da Paula 83, elo. Antes de Vossa Excelência iniciar, eu gostaria de comunicar ao plenário a presença do Dr. Fabiano Dalazen, Procurador-Geral de Justiça do Ministério Público do Estado do Rio Grande do Sul, Marcelo Ferra de Carvalho, ex-conselheiro do Conselho Nacional do Ministério Público, Dr. Trajano Souza de Mello, presidente da Associação do Ministério Público do Distrito Federal, e Dr. Helder Santos Amorim, vice-presidente da Associação Nacional dos Procuradores do Trabalho. Dr. Walter, o senhor tem a palavra. Senhor presidente, senhores conselheiros, eu vou tentar ser o mais breve possível em relação ao voto que já foi disponibilizado para os conselheiros. A ideia aqui é de apenas apresentar a matéria. Basicamente, é mais uma vez o tema da liberdade de expressão dos membros do Ministério Público em redes sociais. Eu vou pedir licença para a leitura da manifestação do membro do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro na página do Facebook. E lembrando que a portaria do PAD foi instaurada com pedido de censura. E além da leitura, naturalmente, da fala do membro, do texto escrito do membro sobre o Ministério Público do Trabalho, eu, em seguida, vou tomar a liberdade também de ler muito rapidamente o depoimento dele no interrogatório, que eu acho que dá para que todos tenhamos uma noção do que se trata. Em maio de 2018, o membro do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro processado, que é procurador de justiça no Estado do Rio de Janeiro, professor também renomado na Universidade do Estado do Rio de Janeiro, disse o seguinte na sua página no Facebook. Membros do Ministério Público do Trabalho estão ameaçando com processo a Rede Globo caso ela não altere o elenco de sua novela das 9 para incluir o número maior de atores negros na proporção que os excelentíssimos senhores procuradores consideram adequada em suas mentes iluminadas. Se para isso for necessário que o roteiro da novela seja modificado, afinal os autores costumam ser brancos quando os personagens são brancos e negros quando os personagens são negros, suas excelências não estão nem aí. Modificar o conteúdo de uma obra artística, filme, peça, novela, livro, para adequá-lo às ideias de um agente do Estado é coisa típica de ditadura. Mas liberdade de expressão e democracia, sabem bem os que conhecem a atuação do Ministério Público do Trabalho, nunca foram preocupação para boa parte dos membros dessa curiosa instituição tão brasileira quanto a Jabuticaba. Quando o sujeito passa no concurso do MPT, ele é nomeado Procurador do Trabalho. Procurador do Trabalho. Diante dessa história inacreditável, a vontade de fazer piada com esse sugestivo título é quase irresistível. Mas o Júlio César Paiva já disse tudo. Júlio César Paiva foi uma pessoa que fez um comentário a esse comentário dele na página do Facebook. O comentário do Júlio César Paiva, que não foi do processado, foi o seguinte. Imagino que o MPT vai exigir que a Rede Globo contrate prostitutas para novelas ambientadas em cabarés, índios para novelas ambientadas em aldeias e desocupados para novelas ambientadas no Ministério Público do Trabalho. Eu queria só rememorar que um dos aspectos que mais gerou, digamos assim, comoção no julgamento daqui do plenário com relação à instauração foi essa parte da manifestação que não foi do membro processado, no sentido de que se tivesse que fazer uma obra sobre os ocupados, que deveria contratar membros do Ministério Público do Trabalho. O processo foi instaurado e o depoimento do processado, o interrogatório dele, foi o seguinte, a resposta dele, né? Enfim, a defesa. Que o procedimento foi instaurado em razão de postagem que fez no Facebook, em que criticava a atuação de um procurador ou um grupo de procuradores que não se lembra mais se era um ou um grupo. Acho essa informação importante, quer dizer, ele não direcionou o ataque a João, José, Maria, enfim. Foi uma crítica à instituição.
que a crítica era referente à atuação do MPT em caso referente à composição do elenco de uma novela de uma emissora de televisão, que o MP exigia que o elenco fosse reorganizado para que houvesse uma composição proporcional à composição étnica do local onde a história de ficção se passava, que achou a exigência completamente absurda, atentatória à liberdade de expressão, que lembrou que assistia uma série na Netflix denominada Troia, que retratava a Guerra de Troia e que, na série, os personagens que fazem o herói Aquiles, que é grego, e o seu companheiro, amigo, parceiro ou namorado, que lhe escapa o nome, eram dois atores negros. Que isto é ficção, liberdade de expressão, e que entende que não há nenhum problema em dois atores negros terem interpretado dois personagens brancos, gregos, que, portanto, não vê nenhum sentido em censurar um produtor ou um criador de uma obra de arte por colocar no elenco um número de atores ou figurantes negros inferior ao que um procurador do trabalho gostaria. Que sua crítica é esta, que acha que é um atentado à liberdade de expressão, que continua pensando desta maneira, que no curso do processo retirou uma parte do post que não era sua, aquela referência do Júlio César Paiva, né? Ele retirou aquilo da manifestação do Facebook dele. Mais uma piada, que retirou uma parte do post que não era sua, mas uma piada de outra pessoa que compartilhava. E essa agora é uma parte importante, que como a NPT considerou ofensiva a postagem desse compartilhamento, refez a postagem suprimindo essa piada no final, que pensa que externar a opinião do que determinada atuação de um órgão público está equivocada não é ofensivo à honra de ninguém, que pensa também que até mesmo dizer que um determinado órgão público não deveria existir não é, de alguma forma, uma ofensa à honra dos seus integrantes. Que, só para dar um exemplo, com a juíza do trabalho, que defende a extinção da justiça do trabalho. E que, concordando-se ou não com esta opinião, ao externar essa opinião, não há qualquer tipo de ofensa à honra de qualquer juiz do trabalho. Que conhece muitas pessoas no estado do Rio de Janeiro que defendem a extinção da Polícia Militar e que não acha que essas pessoas estejam ofendendo a honra de algum coronel ou oficial da PM. Que não teve intenção de ofender absolutamente ninguém, que continua pensando da maneira que está retratada no post, na parte que escreveu, que retirou a piada que havia compartilhado, que retirou a piada que não é sua, em razão de os procuradores do trabalho terem se sentido ofendidos, que entende no seu texto não há qualquer ofensa, que era tudo o que tinha a dizer. Assim, é um julgamento até que não depende muito de testemunhas, enfim, houve uma manifestação, a meu ver, num tom indesejado, uma piada que poderia ter não ocorrido, né? Enfim, não foi no tom que se deveria dar essa piada, enfim, não faz sentido. Mas a grande diferença em relação aos casos que nós temos julgado, e daí o meu encaminhamento no sentido da improcedência, é porque eu não vislumbrei nesta hipótese uma intenção de agredir pessoas específicas, uma intenção de desmerecer pessoas específicas, mas sim uma intenção de tecer uma crítica com relação a uma instituição e, na verdade, foi mais até uma crítica com relação a uma determinada postura institucional, a uma postura de alguns membros que teriam se manifestado no sentido de que o Ministério Público do Trabalho deveria cuidar do número de atores negros em novelas da Globo. Eu entendo que o tom não foi o desejável, mas acho que, pelo caráter jocoso, ainda que enfim, não tenha, as palavras não tenham sido muito bem medidas, e também pelo fato de a pior parte da manifestação não ser oriunda dele, ele apenas, na rapidez da internet, compartilhou a parte mais agressiva, que era a questão de
comparar membros do MPT com vagabundos, ocupados, enfim. E essa parte não foi dele, e ele imediatamente suprimiu. E demonstrou, ao longo do processo, a sua, digamos assim, a sua vontade original, e que se manifestou no interrogatório, de não desagradar, de não ofender, e de apenas criticar. Não é um caso simples, né? Não é um caso, digamos assim, fácil de se avaliar, mas, na dúvida sobre se haveria ou não uma necessidade de punição, fico com a posição de que não me parece que haja razão, neste caso, para qualquer tipo de reprimenda. E para chegar a esta conclusão, também considero, né, e acho que deve ser sempre considerado, o modo como o membro vem se portando. Enfim, não é um membro que... É a primeira vez que ele está sendo processado, é um membro que tem oficiado com responsabilidade, tem um trabalho sério no Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro. Então, acho que todo esse contexto e a forma como se portou ao longo do processo, retirando, inclusive, o trecho que fora considerado ofensivo para a associação, essas circunstâncias me levaram à improcedência do pedido. Então, era basicamente isso. Não li todos os detalhes do voto, que já foi disponibilizado, mas acho que já dá para ter uma boa ideia do que se trata. Bem, consulto se é advogado de defesa presente. Bom, não havendo, dou a palavra, então, ao doutor Ângelo Fabiano Farias, pelo terceiro interessado, presidente da NPT. Excelentíssimo vice-procurador-geral da República, doutor José Bonifácio de Andrada, excelentíssimo corregedor nacional, conselheiro Reinaldo Reis, excelentíssimo relator, presente processo, conselheiro Walter Schwenker, quero apenas justificar, excelência, eu sou vice-presidente e vim substituindo o doutor Ângelo Fabiano, que hoje está cometido de uma profunda dor nas costas. Tá? Peço licença. Senhores conselheiros, em nome de Vossa Excelência, eu peço também licença para cumprimentar senhoras conselheiros, senhores conselheiros, e dizer o seguinte, é muito breve a nossa manifestação, excelências. A Associação Nacional dos Procuradores do Trabalho vem sustentando a necessidade de aplicação de punição ao excelentíssimo procurador de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, doutor Marcelo Rocha Monteiro, por cometimento de infrações disciplinares capituladas na Lei Complementar 106 do Estado do Rio, né, que é a lei orgânica do Ministério Público do Rio de Janeiro, basicamente pelas seguintes razões. E é muito importante enfatizar, nesse caso, que os membros do Ministério Público do Trabalho se sentiram profundamente aviltados pela mensagem publicada na rede social pelo doutor Procurador de Justiça, porque ele tem atuação destacada nas redes sociais com um número considerável de seguidores. E lá ele postou a mensagem lida aqui, portanto, dispensa a leitura. Mas o que nós temos destacado desde a nossa representação é o seguinte. O doutor procurador, ele faltou com a verdade quando narrou o fato. O fato a respeito do qual depois emitiu o juízo de valor. O Ministério Público do Trabalho, excelências, em nenhum momento exigiu que a Rede Globo inserisse na novela, esta ou aquela novela, ou em qualquer conteúdo específico, o número de atores negros. Houve um movimento social, um movimento que veio, que aconteceu a partir de algumas organizações sociais que representam, né, a causa das pessoas negras, no sentido de que isso ocorresse. O Ministério Público do Trabalho, por meio de uma coordenadoria nacional, e, portanto, não foi opção ou atuação isolada de um membro, mas através de uma coordenadoria nacional de promoção à igualdade de oportunidades no mercado de trabalho, inclusive por sua presidente, por sua coordenadora, expediu uma notificação recomendatória às organizações Globo. E não foi uma recomendação para inserir pessoas diretamente numa determinada proporção estabelecida pelo próprio membro do Ministério Público. Não. Foi para constituir um grupo de trabalho, para que esse grupo de trabalho, com presença de pessoas negras, instituísse um plano de ação e que o plano de ação instituísse metas de inserção de pessoas negras, não apenas nos conteúdos televisivos, mas também nos quadros funcionais da empresa,
como reza o artigo, os artigos 43 e 44 de uma lei federal de 2010, o Estatuto da Igualdade Racial. O estatuto esse que diz, que exige que os meios de comunicação valorizem a herança cultural e participação da população negra na história do país, inclusive por meio de oportunidade de empregos para atores, figurantes e técnicos. Essa foi a notificação recomendatória. Portanto, o fato é natural que esse fato tenha sido retratado pela Organização Globo, com todo o aparato e o poder que tem, no meio comunicativo, que tenha sido retratado com essa conotação superficial e vulgar de que o membro do MPT queria estabelecer cota para uma novela. Absolutamente, isso jamais aconteceu. É natural, então, que, no exercício da liberdade de imprensa, as organizações Globo fizessem essa interpretação exatamente para colher a simpatia popular. O problema é que um membro do Ministério Público, ao retratar essa informação de modo inverídico e de modo vulgar, sem buscar entender qual foi exatamente a atuação do Ministério Público do Trabalho, ele, como o membro do Ministério Público, conhecedor de nossas atribuições, ou pelo menos deveria conhecê-las, ele incorre em grave, mas em grave falta disciplinar, porque a partir dessa informação inverídica por ele narrada ou por ele reproduzida, aqui eu não faço julgamento de onde partiu essa informação equivocada, mas a partir dessa informação ele faz juízo de valor pejorativo da instituição. Primeiro, ele de fato não imputa a causa, o ato em si, a nenhum membro especificamente. Mas é pior, ele imputa a atuação do Ministério Público do Trabalho, dizendo que essa atuação contradiz o Estado Democrático de Direito, porque é típica de ditadura. Se é típica de ditadura, nós estaríamos, então, violando a nossa missão constitucional mais importante inscrita no artigo 127, que é a defesa do regime democrático. Ele imputa isso a boa parte dos membros, e boa parte, eu digo aqui, é literalmente dos membros do Ministério Público do Trabalho. Ele alega que conhece profundamente, quando diz, para os que conhecem bem a atuação dessa curiosa instituição, como se ele conhecesse a nossa atribuição, quando, na verdade, a postagem, com um tom não só jocoso, data máxima vênia do outro relator, não apenas jocoso, mas um tom de pilhéria, difamatória da nossa atuação, o douto membro do Ministério Público tenta irrogar sobre o Ministério Público do Trabalho a pecha de uma instituição frívola, inútil, desocupada e que, portanto, procura o que fazer, né, utilizando o trocadilho com o nome do nosso cargo. Eu peço vênia, Vossas Excelências, para chamar a atenção do seguinte: trata-se de um membro do Ministério Público expondo de forma, não a mais que jocosa, de uma forma difamatória, uma prática que não condiz com a realidade, a toda uma instituição, e não apenas a um membro ou a um conjunto de membros do Ministério Público. E o pior é que essa postagem ela parte para um tipo de manifestação, digamos assim, de argumentação, chamado argumento ad hominem, né? Que ao invés de tratar racionalmente, de forma justificada o tema, porque o tema de fato é complexo, o tema das cotas é tão complexo que já foi objeto de diversas ações diretas de inconstitucionalidade, é pauta, inclusive, política, inclusive, e das mais acirradas, e que, portanto, comporta diferenças radicais de posição. E eu posso ter as minhas, inclusive posso ter posições diferentes das posições institucionais, mas eu devo respeitar, antes de tudo, aqueles que estão atuando com base na legislação. E há uma legislação que fundamenta essa atuação. Pois bem, só para finalizar, Excelências, ao irrogar, então, a prática, essas práticas que são ilícitas, inconstitucionais ao Ministério Público do Trabalho, e a boa parte dos membros do Ministério do Trabalho, o douto processado ele exprime um preconceito ideológico gigantesco contra o ramo do Ministério Público e, portanto, ele desrespeita os membros do Ministério Público e a própria instituição. E a capitulação da Lei Complementar 106 é exatamente essa: atuar com desrespeito à própria instituição, considerando os princípios de unidade e indivisibilidade do Ministério Público.
essas manifestações de intolerância e de ódio internas, de membro contra membro, ramo contra ramo, é o germe da destruição da nossa unidade institucional. É o germe da destruição da nossa unidade e do respeito que é fundamental para o equilíbrio que se espera da nossa instituição. É por essas razões que, com muita humildade, nós vimos novamente aqui e respeitando profundamente, como é de costume, as posições sempre ponderadas, conselheiro relator, de Vossa Excelência, pedir uma reflexão a respeito desse assunto, porque entendemos que o doutor procurador de justiça ele deve responder por essa atuação. Muito obrigado, senhor presidente. Conselheiro relator. Senhor presidente, eu queria agradecer as palavras, doutor Helder, vice-presidente da NPT, sempre muito cordial, enfim, também. Acho que colocou muito bem a questão, enfim, saber como iremos enquadrar essa fala do membro do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro. Se como uma ofensa capaz de justificar uma sanção, ou se como eu encaminhei, enfim, e respeito eventualmente posições em contrário, se como uma infeliz comentário numa página de Facebook em que houve retirada da parte mais séria, tão logo constatou que isso tenha enfim, atingido, né, e ofendido os membros do MPT. Só queria destacar que ele foca a defesa pelo interrogatório e ao longo do processo na ideia de que estaria apenas fazendo uma crítica a uma recomendação do Ministério Público do Trabalho, no sentido, isso na perspectiva dele, processado, de que o MPT não poderia ter essa ingerência ou influenciar uma obra artística de uma emissora de televisão, obrigando, não é nem reobrigando, mas ainda que recomendando um determinado número de atores negros. É uma questão delicada, né? Enfim, qual o limite da ingerência ou da influência, não diria nem ingerência, mas da influência estatal em relação ao modo como o empresário desempenha a sua atividade, até com relação aos próprios empregados, né? Enfim, se o Estado poderia ou não dar esse empurrãozinho, esse nudge, para que o empresário pudesse contratar mais, né, negros ou minorias, ter uma pluralidade no ambiente de trabalho, e quanto mais na questão da obra artística. Enfim. Então, o pano de fundo já é um pano de fundo sensível. E a interpretação que eu fiz foi no sentido de que, por mais que as palavras não tenham sido, né, o tom não tenha sido melhor, quer dizer, brincou com coisa que não se deve brincar numa rede social, especialmente quando, né, como bem disse da tribuna, o doutor Helder, ele realmente é uma pessoa que influenciador digital, enfim, tem uma rede social movimentada, enfim, e até esse é um ponto que eu queria destacar, por mais que seja um influenciador digital pelas suas manifestações, é professor, né, na área penal, na área do processo penal, é muito seguido por alunos e tal. Vejam que esse foi um caso isolado aqui no Conselho em que gerou esse problema, só para que se tenha uma, digamos assim, uma visão mais panorâmica do contexto. Quer dizer, eventualmente, as palavras não tenham sido bem utilizadas, mas não é algo reiterado no comportamento dele nas redes sociais. Então, enfim, né, agradecer pelas palavras e como voto, presidente. Senhor presidente. Conselheiro relator, julgo improcedente o pedido. Como vota, conselheiro Sebastião Caixeta. Senhor presidente, eu queria primeiro cumprimentar o conselheiro relator e o meu vice-presidente da Associação Nacional dos Procuradores do Trabalho, doutor Helder Santos Amorim, que se ouve muito bem na sua sustentação oral, eu acho que trouxe bastante esclarecimentos para o julgamento da questão, que, concordo com o conselheiro relator, não é de simples e fácil resolução. Eu, há pouco, postei um voto divergente no sistema Elo,
E eu vou aqui resumir, tal qual também fez o relator, os pontos que eu considero, fundamental para votar pela condenação do referido membro. Primeiro, eu preciso destacar, não vou ler toda a postagem, mas alguns trechos dão bem a dimensão de que nós não estamos aqui diante de apenas uma manifestação infeliz. Data máxima vênia, temos aqui, sim, uma postagem na rede social, e muito bem esclarecido pelo eminente relator, de um alcance bastante expressivo, dado que o membro processado ele tem muitos milhares de seguidores. Então, isso dá a dimensão do estrago e do dano que a conduta trouxe. E não faz, de fato, uma postagem especificada a um membro específico, a um membro determinado do Ministério Público do Trabalho. Mas isso, aí com a devida vênia do conselheiro relator, não melhora a situação dele, porque a ofensa, as palavras que, ao meu ver, claramente desbordam do direito à liberdade de expressão, elas são direcionadas a uma instituição e a todos os seus membros, porque ele refere a procurador do trabalho, e nós, do Ministério Público do Trabalho, somos todos procuradores do trabalho. E, como bem destacou o nosso vice-presidente da ANPT, o faz sem o devido cuidado de apurar a questão e de procurar se manifestar de acordo com a realidade dos fatos. Faz apreciação quanto à atuação do Ministério Público e a atuação incorreta da forma como ela se deu e, repito, muito ofensiva, não só na piada que ele transcreve e retira depois, mas só depois. E aqui eu só queria relembrar que esse conselho já puniu aqui com membros do Ministério Público por só compartilhar, e mesmo que depois tenham retirado isso da sua rede social. E aqui a piada realmente é um trecho importante da postagem, porque ele depois de sugerir que o Ministério Público do Trabalho é uma instituição ociosa, que não respeita a democracia, que os seus membros fazem aquela piada com o nome procurador do trabalho, que não tem mais o que fazer, que vivem procurando trabalho. Ele diz que, quanto ao sujeito, aqui eu vou ler esse trecho, quando o sujeito passa no concurso do MPT, ele é nomeado procurador do trabalho. Diante desta história inacreditável, a vontade de fazer piada com o sugestivo título é quase irresistível. E aí ele se refere a essa outra postagem, que expressamente a ela ele adere. Não é outra a possibilidade de interpretação desse trecho, porque ele diz assim, mas o Júlio Paiva já disse tudo, e aí transcreve. Imagino que o MPT vai exigir que a Rede Globo contrate prostitutas para novelas ambientadas em cabarés, índios para novelas ambientadas em aldeias e desocupados para novelas ambientadas no Ministério Público do Trabalho. Então, com a devida vênia, é uma situação que desborda dos deveres funcionais que se tem, e aqui, conforme já julgamos, inclusive, hoje, vai muito além do que seria o regular
direito do exercício do direito fundamental da liberdade de expressão. Aqui nós temos, na verdade, um abuso desse direito, afrontando a uma instituição. Não se pode aqui considerar isso como mera crítica, porque estamos diante de um membro do Ministério Público que tem anos de carreira e que sabe que tem que ter maior responsabilidade ao se manifestar. No meu voto, eu trago aqui, conhecido de todos, senhor presidente, inclusive pronunciamento da Corte Interamericana de Direitos Humanos, que acho que perfeitamente alinhada aos estatutos funcionais dos membros do Ministério Público, que diz que a manifestação do Ministério Público ela tem que ser muito mais cautelosa e toda vez e que ele vá se pronunciar sobre assuntos, inclusive, de interesse público, que ele tenha o cuidado de uma constatação razoável dos fatos que fundamentam seus pronunciamentos. Isso não aconteceu em nenhum momento. Jamais, como ficou muito claro da manifestação, da sustentação oral da nossa Associação Nacional, não foi feito com a cautela e com o cuidado que se espera desses membros do Ministério Público. E aqui nós temos, justamente nos estatutos funcionais, esses deveres éticos e funcionais que devem amparar e para que se possa ter como legítimo essas manifestações, que não haja ofensa a outros bens e direitos que são também, apesar de não desconhecer, como já foi aqui muito e muitas vezes ressaltado, essa posição privilegiada desse direito fundamental à liberdade de expressão, esse direito não é, como nenhum outro, absoluto, e ele deve se amoldar aos demais direitos também de envergadura constitucional, como são os direitos à honra e aqui de toda uma instituição, de todos os membros do Ministério Público. E aqui, portanto, eu trago no meu voto escrito invocação dos dispositivos da Lei Orgânica, inclusive da Lei Orgânica Nacional, 8.625, que estão ofendidas por esta manifestação, e essa liberdade de expressão ela sempre deve ser exercida com cautela e temperança para não comprometer a imagem e honorabilidade da própria instituição. E aqui, como também e subscrevendo a sustentação oral do nosso vice-presidente, do Ministério Público, da instituição Ministério Público como um todo. E não é, de maneira nenhuma, aceitável que tenhamos manifestações que vão justamente na linha de causar e trazer cada vez mais dissenso, cisânia e contendas no âmbito do próprio Ministério Público brasileiro. E aqui, como tenho sempre ressaltado, o dever, o poder e o direito de crítica que têm os funcionários públicos, em especial os membros do Ministério Público, são agentes de poder, eles também encontram limitações nos estatutos funcionais. E por isso é que se deve cada vez mais se exigir muito mais comedimento, principalmente com relação a manifestações que possam gerar conflitos interinstitucionais, como é o caso aqui dessa postagem, que acaba por ter todo o Ministério Público do Trabalho ofendido por um membro do Ministério Público, um membro proeminente do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, que tem todas as suas postagens e manifestações também identificadas com a própria instituição do Ministério Público do Rio de Janeiro. Isso, portanto, leva à necessidade de um cuidado muito maior em relação a esse tipo de manifestação. E eu encerro, senhor presidente, apenas fazendo, ressaltando que, no depoimento do nobre membro, ora processado, em nenhum momento ele procurou atenuar ou retratar-se da sua manifestação. Muito ao contrário, ele
apenas se defende no depoimento dizendo que não houve uma postagem direcionada a um específico membro do Ministério Público e que acha que a sua manifestação não desbordou dos limites constitucionais, mas reafirma toda a sua postagem e que pensa, isso é palavras dele, aspas, que pensa também, que até mesmo dizer que um determinado órgão não deveria existir não é de forma alguma ofensa à ordem dos seus integrantes, o que até pode ser aceitável, mas não no contexto em que se colocou, e que continua, aí também, aspas, continua pensando da maneira em que retratada no post, na parte que escreveu, e que apenas a piada que ele havia subscrito, ele apagou, ou seja, reafirma a sua manifestação e que, para mim, é absolutamente contrária aos limites do direito de manifestação. E, nesse sentido, senhor presidente, é que eu ouso divergir. E, para finalizar, eu trago apenas vários precedentes aqui deste Conselho Nacional em que se entendeu que essas manifestações em redes sociais, quando depreciativas de instituições, e mesmo quando não direcionadas a determinado membro específico, elas também devem merecer a reprimenda. E aqui eu trago, por exemplo, o processo administrativo disciplinar 425/2018, que era em relação à manifestação genérica do Congresso Nacional, um outro julgado em 21/6/2016, e também com manifestação genérica ao Supremo Tribunal Federal, que é o 283/2016, todos nessa linha, mais alguns aqui que eu não vou cansá-los com a leitura, mas todos nessa linha de entender que não se exige, que, na verdade, a própria instituição, e ela mais do que ninguém, merece respeito, e isso porque expressamente disposto no próprio Estatuto Funcional do membro processado, como, aliás, leu o vice-presidente da sua sustentação oral. E é nesse sentido que eu voto pela procedência do procedimento administrativo disciplinar para aplicar ao promotor de justiça, Marcelo Rocha Monteiro, a pena de censura, nos termos dos dispositivos da lei complementar que faço referência, senhor presidente. Como voto? Conselheiro Sebastião Caixeta, abriu a divergência. Como vota o senhor presidente? Silva Mourinho, pois não? Eu queria pedir pela ordem, eu gostaria de antecipar um pedido de vista do processo, apenas para antecipar, pedindo todas as vênias ao nobre conselheiro Caixeta, ao conselheiro Schwenk, né, relator, e apesar de ter sido o proponente, entre aspas, mas foi o doutor Rochadel, então eu não conheço bem os termos desse PAD, né, e gostaria, então, de conhecê-lo melhor, por favor. Os demais aguardam? Senhor presidente, eu vou aguardar o pedido de vista do nosso corregedor nacional, porém, apenas para sua reflexão também, eu ia me manifestar na sequência, antes que Vossa Excelência pedisse vistas. Me parece, eu tendo a acompanhar o raciocínio do conselheiro Sebastião Caixeta, acabamos de sair de um processo em que também discutíamos a liberdade de expressão dos procuradores em função de instituições. No entanto, naquele outro caso do doutor Deltan Dallagnol, fizemos uma ponderação, né, de, embora a censura pudesse ser uma pena aplicável em função dos precedentes, dos antecedentes daquele procurador específico, né, seria o caso de diminuir para advertência. Nesse caso também, eu passei uma vista de olhos no seu voto divergente, Caixeta, e vi que vários dos acórdãos que Vossa Excelência junta como precedentes aplicam a pena de advertência. E o próprio histórico funcional, aparentemente, do requerido nesse caso, talvez induzisse isso. Então, pode ficar com uma reflexão,
O Reinaldo poderá, talvez, né, avaliar melhor isso. Se, talvez um ponto de equilíbrio entre uma absolvição e uma censura, talvez fosse apená-lo com advertência, mas aguardo o voto do conselheiro Reinaldo. Senhor presidente, apenas porque acho que, até por como tivemos o julgamento pela manhã, bem lembrado aqui pelo conselheiro Bandeira, eu, se o plenário entender dessa forma, eu não teria nenhuma dificuldade de... O conselheiro Reinaldo continua com a vista. Tá, então, vista ao conselheiro Reinaldo, chamo a julgamento, processo 98, elo, conselheiro Otávio Rodrigues. Vossa Excelência tem a palavra. Presidente, antes de dar a leitura do voto, eu queria só solicitar que fossem apregoados os adiamentos de 3 processos, até porque, eventualmente, pode haver algum advogado na casa. E, com isso, evitamos a permanência excessiva. O elo 89, fui informado que não deu tempo de cumprir a intimação, para evitar a nulidade. O 95, também recebemos ontem um pedido do advogado em razão de uma incompatibilidade de audiências. Foi deferido ontem à noite, mas não sabemos se o advogado conseguiu receber a informação a tempo. E o 79, que eu preciso fazer alguns ajustes no texto do voto. Então, você tem a palavra para o item 98, o elo da pauta. É o 761, não é isso? O processo 761. Cuida-se de pedido de providências instaurado mediante provocação da Associação Sergipana do Ministério Público, a SMP, em face do Ministério Público do Estado do Sergipe, no qual se pede ao Conselho Nacional do Ministério Público a suspensão do item 8º, a linha B, da pauta da reunião ordinária do Colégio de Procuradores de Justiça, cujo objeto é, aspas, a leitura, discussão e votação do projeto de lei complementar que altera o artigo 8º e o inciso 5º do artigo 41 da Lei Complementar 2, de 12 de novembro de 1990, e da outras providências. A determinação ao Corregedor-Geral de Justiça para que seja dada publicidade aos atos do procedimento 017/2019, que se defira a intervenção da associação no procedimento, que se abstenha de remeter qualquer anteprojeto de lei à Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe, cujo objeto implique diminuição ou supressão da capacidade eleitoral passiva dos membros do MP de Sergipe. A requerente narra na petição inicial que, em meados do mês de outubro, foi lhe dado o conhecimento de que tramitaria no Colégio de Procuradores de Justiça um anteprojeto que visaria modificar o artigo 8º da Lei Complementar Estadual número 2, de 12 de novembro de 1990, a Lei Orgânica do Ministério Público do Estado de Sergipe. O dispositivo trata da formação de lista tríplice para o cargo de Procurador-Geral de Justiça. O anteprojeto de lei pretenderia reduzir o universo de membros aptos a concorrer ao cargo de chefe da instituição. Em 11 de outubro, a SMP protocolizou no MP de Sergipe o ofício 54, solicitando ao Procurador-Geral informações sobre a tramitação do procedimento 17/2019. Em 21 de outubro, por não ter obtido resposta, a SMP provocou novamente o MPS Sergipe, agora por meio do ofício 55/2019, a partir do qual, além de informações, requereu fosse-lhe assegurado o direito de intervir no procedimento em questão. Em 23 de outubro, o pedido de tutela de urgência foi indeferido, por não haver, naquele momento processual, condições para sua acolhida. Este relator considerou que seria mais conveniente aguardar a sessão plenária do CNMP de 29 de outubro para, em conjunto com os demais pares, apreciar a matéria de modo amplo. Desse modo, ressalvou-se na decisão o risco de ocorrência de nulidades no procedimento 17/2019, caso não fosse assegurada a participação da associação requerente em tempo hábil para se manifestar e sustentar oralmente na sessão de deliberação agendada para 24 de outubro. Igualmente, deixou-se consignado que poderiam ser identificadas outras irregularidades no procedimento após prestadas as informações que deveriam ser oferecidas no prazo de 48 horas.
Em deferir o pedido de tutela de urgência, determinou-se a intimação do MP Sergipe para prestar informações no referido prazo, com vistas à submissão da decisão liminar ao referendo do plenário do CNMP na extraordinária de 28 de outubro. No dia 24 de outubro, a SMP formulou o pedido de reconsideração. Em 25 de 10, a associação informou que o anteprojeto foi aprovado pelo Colégio de Procuradores na reunião de 24 de outubro, ocorrida às 10 da manhã. O processo foi imediatamente remetido pelo Procurador-Geral de Justiça, Assembleia Legislativa do Estado, Sergipe. Não houve prévia publicação da ata da reunião no Diário Eletrônico do MP Sergipe. O Ministério Público prestou informações no prazo determinado, informando que, em 23 de outubro, em resposta às provocações da associação, encaminhou-lhe cópia integral do procedimento 17 e informou-lhe sobre a inclusão do feito na pauta da sessão de 24. O presidente da associação teve a oportunidade de sustentar suas razões oralmente perante o Colégio de Procuradores na sessão de deliberação do procedimento já referido. O anteprojeto foi aprovado pelo Colégio de Procuradores, com fundamento no autogoverno do Ministério Público e encaminhado à Assembleia Legislativa do Estado, o qual, posteriormente, foi aprovado e sancionado pelo senhor governador entre 24 de outubro e 31 de outubro. É o relatório, senhor presidente. A Associação do Ministério Público sustenta a existência de irregularidades formais e de mérito ocorridas no procedimento 17/2019. Quanto às questões de forma, a requerente sustenta que a pauta da reunião de Colégio de Procuradores não foi publicada com antecedência prevista na normatização interna 48 horas. Deu-se descumprimento da Lei 12.527, de novembro de 2011, a Lei de Acesso à Informação, por não ter o Ministério Público Estadual prestado as informações requeridas nos ofícios 54 e 55. Diante da não ocorrência da intimação, o MP não se lhe garantiria o direito de se manifestar perante o Colégio de Procuradores, violando a prerrogativa assegurada no artigo 11, parágrafo 7º da Lei Orgânica do Ministério Público Estadual. No mérito, alega que o anteprojeto pretenderia reduzir o universo de membros aptos a concorrer ao cargo de chefe da instituição. Em assim fazendo, a pretensão ofenderia o direito fundamental dos membros daquele Ministério Público à capacidade eleitoral passiva. O artigo 13, inciso 3º do Regimento Interno do Colégio de Procuradores, determina que a pauta das reuniões do colegiado, que as pautas serão publicadas com antecedência mínima de 48 horas. Por sua vez, o artigo 2º da portaria PGJ 2254/2015 prevê que o Diário Oficial Eletrônico estará disponível na internet diariamente às 14 horas. A pauta do Colégio de Procuradores foi publicada no Diário 932, de 22 de outubro de 2019, às 14 horas, cientificando o público em geral de que o procedimento 17 seria objeto de deliberação às 10 horas do dia 24. Ao examinar esse fato, por ocasião do pedido de liminar, entendeu este relator que se aplicaria o princípio de que só haveria nulidade se comprovado o prejuízo, a velha parêmia francesa pas de nullité sans grief. Entre a data da publicação e o horário da sessão, não houve o cumprimento do intervalo de 48 horas. Tal fato, se tomado isoladamente, com fundamento nos princípios da boa-fé objetiva e da instrumentalidade das formas, não seria capaz de macular o procedimento em questão. A sequência de fatos que se sucederam à decisão que denegou a liminar desmentiu essa presunção que militava em favor da Procuradoria-Geral de Justiça do Estado do Sergipe. Ao estudar os elementos contidos nos autos em perspectiva, torna-se possível compreender que a condução do procedimento 17 pelo MP de Sergipe foi marcada por uma série de irregularidades sobre um móvel que em nada se fundava em conceitos jurídicos indeterminados, como a boa-fé objetiva e a lealdade entre as partes no procedimento. A Lei 12.527, a Lei de Acesso à Informação, instituiu pretensão em favor do administrado para demandar a observância do princípio da publicidade. Dentre outras hipóteses, os artigos 1º, parágrafo único, inciso 1º, e 7º, inciso 2º e 5º da LAI, asseguram ao interessado o acesso à informação contida em registros ou documentos produzidos ou acumulados pelos órgãos do Ministério Público, recolhidos ou não arquivos públicos, assim como informação sobre suas atividades, inclusive as relativas à sua política, organização e serviços. Extrai-se do artigo 11 da LAI que as informações deverão ser prestadas, em regra, imediatamente. E, não sendo possível, o órgão ou entidade que receber o pedido deverá, fundamentadamente, e no prazo de 20 dias, prorrogáveis por mais 10 dias, comunicar ao requerente a data em que serão fornecidas as informações ou outro procedimento a ser adotado naquele caso específico.
A requerente comprovou nos autos que pediu ao Procurador-Geral de Justiça por duas vezes informações sobre a tramitação do procedimento 17 ou qualquer outro expediente que implicasse a redução ou supressão da capacidade eleitoral passiva dos membros do MP Sergipe. Os referidos ofícios 5455. Por meio do ofício 2033, datado de 16 de outubro, o Procurador-Geral de Justiça encaminhou ao presidente da Comissão Permanente de Assuntos Institucionais do Colégio de Procuradores, no dia 18, a proposta de resolução da qual adveio a instauração do procedimento 17. Ao receber o ofício 54, de 11 de outubro, o Procurador-Geral não poderia ter deixado de prestar informação pública de interesse da associação de classe. O prazo legal de 20 dias somente é aplicável na hipótese em que os dados demandem tratamento ou consolidação pela administração pública, não sendo o caso daquelas requeridas pela Associação Sergipana do Ministério Público. A associação tão somente indagou ao MP Sergipe sobre a existência de procedimento cujo objeto fosse alterar a lei orgânica para reduzir ou suprimir a capacidade eleitoral dos membros daquele ramo ministerial. A disponibilidade prévia da informação pela administração, bem como a baixa complexidade do conteúdo solicitado, demandaria imediata resposta ao pleito da Associação Sergipana. De modo contrário ao esperável, o pedido de informação apenas foi respondido em 23 de outubro, menos de 24 horas antes do horário previsto para o procedimento 17 ser apreciado pelo Colégio de Procuradores, o que ocorreria às 10 horas do dia 24 de outubro. A mora do MP Sergipe é injustificável, ainda que se interprete o caráter imediato da oferta de informações prevista na legislação à luz do princípio da razoabilidade. De fato, no dia 18 de outubro, o Procurador-Geral de Justiça encaminhou a proposta de resolução ao presidente da Comissão Permanente, de um modo que pode ser qualificado de qualquer coisa, menos como atitude leal. Sua Excelência optou por responder ao pedido de informação apenas no dia 23 de outubro, quando já não haveria tempo hábil para a associação interessada adotar as providências que entendesse pertinentes, ao exemplo da propositura da ação judicial. O artigo 11, parágrafo 7º da Lei Orgânica, prevê que, aspas, as associações de classe de membros e servidores do Ministério Público poderão se manifestar perante o Colégio de Procuradores de Justiça na defesa de temas de interesse associativo específico de natureza coletiva, na forma disciplinada pelo regimento interno do órgão colegiado. O dispositivo foi acrescentado pela Lei Complementar 318, de 28 de dezembro de 2018, mas, até a presente data, o regimento interno do Colégio de Procuradores não delineou a forma de participação das associações de classe nos processos em trâmite do colegiado. Quando examinei o caso em sede cautelar, entendi que essa norma se voltaria para a garantia do direito de sustentação oral. Ocorre que, diante das circunstâncias fáticas e considerando-se tal omissão no regimento interno, é evidente que o retardo deliberado na entrega dos documentos se voltou ao impedimento do direito previsto em lei local de oferecer manifestação perante o Colégio de Procuradores. Note-se que esse direito só seria revestido de alguma eficácia se houvesse meios para seu exercício. E tais meios se revelariam por um ato prévio de caráter singelo, a oferta de informações nos termos da lei federal destinada a tais fins. Nada disso ocorreu, o que implicou grave prejuízo à associação requerente. Dito de outro modo, a Lei Orgânica do Ministério Público do Estado, Sergipe, prevê que essa participação e o direito a ela associado não podem ser completamente esvaziados por falta de regulamentação interna. Há de se assegurar, com fundamento no princípio do contraditório, uma participação potencialmente capaz de influenciar a formação de opinião dos julgadores, todos eles membros do colegiado. O Supremo Tribunal Federal entende que o contraditório se desdobra nos seguintes direitos, os quais são assegurados às partes. Direito de informação, que obriga o julgador a informar a parte contrária sobre todo o ato praticado no processo com explicitação de seus elementos. Direito de manifestação, que assegura ao litigante a possibilidade de se manifestar sobre elementos fáticos e jurídicos constantes do processo. Direito de ver seus argumentos considerados, o que exige do julgador a capacidade, a apreensão e a isenção de ânimo para contemplar as razões apresentadas. Refiro-me aqui ao mandado de segurança 24.268, julgado pelo Supremo Tribunal Federal em 17 de setembro de 2004. A participação da entidade nos processos de interesse coletivo de classe representada assemelha-se à atuação do amicus curiae nas demandas judiciais. Isso permite afirmar, por analogia,
que se aplicariam ao caso da Associação Sergipana do Ministério Público, as prerrogativas asseguradas ao amigo da corte, tais como reconhecidas na jurisprudência, de entre as quais, notadamente, a possibilidade de se pronunciar antes da decisão por meio de memoriais ou estudos técnicos e de realizar a sustentação oral no dia da sessão. Em resposta ao pedido de informações da SMP, o Procurador-Geral de Justiça emitiu, no dia 23 de outubro, o já referido ofício 2066, pelo qual informou sobre a existência do procedimento 17, além de que a deliberação a seu respeito ocorreria às 10 horas do dia seguinte, ocasião na qual se daria a oportunidade de sustentar oralmente as razões perante o colegiado. A ata de reunião juntada aos autos comprova que se deu oportunidade à SMP para o exercício da sustentação oral na sessão do Colégio de Procuradores. Uma circunstância que somente ficaria clara após o exame da liminar evidenciou que, diante da ausência de tempo hábil para analisar a matéria posta em debate, tal direito não foi exercido com a mínima eficácia, especialmente ao se levar em conta a atribuição da entidade, que é de representar mais de 100 promotores de justiça do Estado de Sergipe. A redação anteriormente vigente do artigo 8º da Lei Orgânica decorre da Lei Complementar 182, de 31 de março de 2010. O parágrafo 3º do artigo 8º estabelece que a eleição de Procurador-Geral de Justiça será realizada bienalmente da última quinzena de outubro dos anos pares, cabendo ao Colégio de Procuradores regulamentá-la e formar a comissão eleitoral. Assim, no ano de 2020, ocorrerá a eleição para Procurador-Geral de Justiça do Ministério Público do Sergipe. Da conjugação desse fato com todas as irregularidades mencionadas, conclui-se que houve, no caso, se não desvio de finalidade, flagrante violação ao princípio da confiança legítima por parte do MP Sergipe. As regras para a formação da lista tríplice vigoram desde 2010, de forma que a sua alteração nos moldes do caso, sem debate institucional abrangente e em um procedimento repleto de irregularidades, rompe com a confiança que se deposita nos atos estatais. Walter Schwenkner de Araújo, em seu pioneiro estudo em língua portuguesa sobre a proteção da confiança legítima, merece ser citado quando esclarece que, aspas, para que o princípio da proteção da confiança tenha plena efetividade, o ordenamento deverá proporcionar ao cidadão uma proteção que possa se materializar na forma procedimental ou substancial. A primeira se refere à proteção obtida mediante um procedimento que conte com a efetiva participação do particular a ser adotado antes da decisão estatal capaz de frustrar uma expectativa legítima. A segunda modalidade, que visa a concreta tutela da expectativa, pode, por sua vez, apresentar-se por meio de uma tutela da preservação do ato, da fixação de uma compensação através da criação de regras de transição. O princípio da proteção da confiança precisa chegar a algum lugar. Para nada ele adiantaria se não viabilizasse uma efetiva proteção contra o Estado. Ele não pode ser um instrumento extremamente abstrato, imprestável para a defesa da confiança dos particulares e, por isso, seu reconhecimento. A obra citada é o princípio da proteção da confiança, uma nova forma de tutela do cidadão diante do Estado, publicada pela Ímpetus em 2009. No caso, não houve aplicação de nenhuma das duas formas de proteção da confiança, procedimental ou substancial. O procedimento 17 tramitou no Colégio de Procuradores no período compreendido entre 22 de outubro e 24 de outubro, com desrespeito a normas procedimentais. Remetido ao anteprojeto à Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe, o projeto de lei complementar tramitou de 25 de outubro a 30 de outubro, sendo sancionado pelo governador do Estado no dia 31 de outubro. Deve-se agora recuperar uma passagem de minha decisão quando da apreciação da medida liminar, aspas. Ressalve-se, porém, que se as duas irregularidades assinaladas se consumarem, será possível a reavaliação do quadro fático processual e a posterior outorga da tutela de urgência, ainda que haja aprovação do anteprojeto e a remessa à Casa Legislativa Estadual. Assim se afirma porque houve a necessária cautela por parte da requerente de assinalar a tempo e a modo as eventuais invalidades no procedimento, as quais ainda podem se consumar. De tal sorte que o envio ao Parlamento poderá se configurar uma forma de burla à lei, circunstância que afastaria a hipótese de fato descrita no mandado de segurança 35.807, medida cautelar. Esta advertência justificava-se por uma razão que, naquele momento, não era considerada como plausível por este relator, até por confiar na probidade e na ética dos envolvidos. A possibilidade de uma burla ao processo de controle pelo Conselho Nacional do Ministério Público,
consistente no rápido encaminhamento do anteprojeto à Assembleia Legislativa, a fim de não mais se configurar a hipótese de fato salientada pelo ministro Edson Fachin no julgamento do MC 35.807, medida cautelar consistente na ineficácia de decisões deste Conselho sobre os parlamentos. A SMP conhecia o inteiro teor da decisão do ministro Fachin do STF no referido processo. A entidade sabia que o CNMP não poderia obstar a tramitação de um processo legislativo já iniciado, ao menos à luz do precedente do pretório excelso. De modo diligente, provocou este colegiado antes que esse fato se verificasse. Este relator, considerando a credibilidade a ser atribuída a procuradores gerais e o nível de intervenção em atos colegiados da cúpula dos órgãos do Ministério Público, que deveria ser mínimo, negou a liminar. Mas, como já transcrito, assinou um prazo de 48 horas para a prestação de informações, aspas, com vistas a eventual referendo em plenário desta decisão na sessão extraordinária do CNMP de 28 de outubro de 2019. Aguardar a decisão do CNMP, que se daria em sessão plenária da terça-feira, 28 de outubro, seria o mínimo a se esperar em um ambiente de civilidade, respeito, deferência institucional e até de consideração para com o órgão de controle externo das atividades do Ministério Público. Nada disso ocorreu. A dissimulação e o desrespeito ao CNMP tomaram de assalto todo o procedimento. Segundo consta dos autos, imediatamente após a aprovação do anteprojeto, o processo foi remetido à Assembleia Legislativa. Neste caso, não houve a cautela mínima de se aguardar nova sessão do Colégio de Procuradores ou mesmo de convocar uma sessão extraordinária para fins de verificação do conteúdo material e formal dos atos aprovados por meio da ata da sessão anterior, como exige, ademais, o regimento interno daquele colegiado em seu artigo 22, cuja transcrição me privarei de ler. Toda essa sequência de atos deu-se na pendência de um procedimento previamente instaurado no âmbito do CNMP, cujo julgamento for objeto de menção expressa da decisão liminar. A intenção de burla é manifesta e não pode ser ignorada por este Conselho Nacional. Saliente-se, ademais, que se o caso houvesse sido levado a julgamento, essa é a grande ironia, senhor presidente, senhores conselheiros, senhora conselheira, tal como descrito na liminar, este relator teria afirmado a soberania da Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe para deliberar sobre a matéria como lhe aprovesse. Não desconheço que a restrição às condições de elegibilidade para o cargo de Procurador-Geral de Justiça encontra-se em debate, especialmente no âmbito da ADI 6231, de relatoria do ministro Luiz Fux, do Supremo Tribunal Federal. Enquanto não for emitido um pronunciamento definitivo pelo STF sobre a questão, este relator seguirá acreditando na ampla liberdade federativa para escolher tais critérios com maior ou menor amplitude do colégio de elegíveis. Na espécie, contudo, deu-se um problema de ordem formal, e insisto em dizer, moral, não apenas no sentido vulgar, mas também no sentido da moralidade administrativa, capaz de embaraçar a rigidez normativa da recém-aprovada Lei Estadual de Sergipe. Os eminentes legisladores da Augusta Assembleia do Estado de Sergipe, terra de tradições que remontam ao Brasil colônia, dos tempos da velha capitania de Sergipe del Rei, marcadas pela seriedade e pelo caráter ínclito de sua gente, não tinham como saber que recebiam uma proposição legislativa por tal nível de vícios, a saber, desrespeito aos artigos 1º, parágrafo único, inciso 1º, artigo 7º, inciso 2º e 5º e 11 da Lei de Acesso à Informação, não observância do artigo 11, parágrafo 1º, parágrafo 7º da Lei Orgânica do Ministério Público de Sergipe, que assegura às associações de membros e servidores o direito de se manifestar perante o Colégio de Procuradores, como já lido. Não cumprimento do interstício mínimo de 48 horas entre a publicação da pauta no Diário Oficial Eletrônico, que se torna disponível às 14 horas, e a realização da sessão do Colégio de Procuradores, que se deu às 10 horas, com prejuízo que se identificou somente agora, dado o contexto já narrado neste voto. Ofensa ao artigo 22 do Regimento Interno do Colégio de Procuradores, na medida em que a sessão na qual se aprovou o anteprojeto não foi submetida à discussão e deliberação pelos pares, a fim de que, em sessão ulterior, e somente após essa etapa, se desse o envio à Assembleia Legislativa. Ao tempo da liminar, não me pareceram que tais dispositivos haviam sido violados. As circunstâncias não me autorizavam a crer que autoridades públicas investidas em funções de tal relevo na esfera
da estrutura do Ministério Público de uma unidade federada pretendesse induzir este relator e o CNMP a erro. Hoje, diante de todos os sucessos posteriores, essa convicção desapareceu. E isso me leva a, mesmo com a inutilidade deste registro para a associação, propor às senhoras e aos senhores que sejam adotadas medidas que levem aos órgãos competentes a notícia de aparente ofensa a preceitos éticos disciplinares e à Constituição. Sobre tal mudança de quadro, só posso invocar a sabedoria imortal de Luiz Vaz de Camões em seus sonetos, já tornados célebres na literatura mundial. Mudam-se os tempos, mudam-se as vontades. Muda-se o ser, muda-se a confiança. Todo mundo é composto de mudança, tomando sempre novas qualidades. Continuamente vemos novidades, diferentes em tudo da esperança. Do mal ficam as mágoas na lembrança, e do bem, se algum houve, as saudades. O tempo cobre o chão de verde manto, que já coberto de neve fria, e, enfim, converte em choro doce canto. E afora este mudar-se cada dia, outra mudança faz de maior espanto, que não se muda como soía. A conversão do projeto em lei, outro sim, não convalida as nulidades ocorridas no procedimento administrativo originário. Segundo JJ Gomes Canotilho, hoje põe-se seriamente em dúvida se certos elementos tradicionalmente não reentrantes no processo legislativo não poderão ocasionar vícios de inconstitucionalidade. Obra referida a Direito Constitucional e Teoria da Constituição, em 7ª edição da editora Almedina de Coimbra. Ele se refere aos chamados pressupostos objetivos, constitucionalmente considerados como elementos determinantes da competência dos órgãos legislativos em relação a certas matérias. Exemplificando, o autor alude ao artigo 229 da Constituição Portuguesa, que determina a audiência obrigatória pelos órgãos de soberania, dos órgãos do governo regional, quanto às questões relativas às regiões autônomas, sob pena de faltar um pressuposto para o exercício da competência, e assim caracterizar-se a irregularidade do ato. Nesse caso, a audiência e a participação dos órgãos obrigatórios seriam elementos externos ao procedimento de formação das leis. Sua não observância geraria inconstitucionalidade formal por ausência dos pressupostos objetivos. Transportando a teoria de Canotilho para o direito brasileiro, podem-se mencionar exemplos de Clemenson Merlin Cleve, quais sejam a edição de medida provisória sem observância dos requisitos de relevância e urgência, a criação de municípios por lei estadual sem observância dos requisitos do artigo 18, parágrafo 4º da Constituição. Neste último exemplo, ele observa que a lei estadual, dispondo sobre a criação de novo município, ainda que regularmente votada e sancionada, mas sem observar o pressuposto referido, estará maculada por inafastável vício de inconstitucionalidade formal. Tema de semelhante conteúdo foi apreciado pelo STF no julgamento da DI 2240, na qual se discutia a constitucionalidade da Lei Estadual 7619, que criou um município no estado da Bahia, sem a total observância dos pressupostos fixados no artigo 18, parágrafo 4º da Constituição Federal. O plenário do STF declarou inconstitucionalidade formal do texto de lei local por ausência dos pressupostos objetivos. No presente caso, conforme anteriormente demonstrado, houve flagrante violação aos pressupostos condicionais consistentes no contraditório, no direito à informação, no devido processo legal, além do possível desvio de finalidade pública, que deveria nortear a atuação dos agentes políticos. É pacífica, contudo, a jurisprudência do STF ao não admitir ao CNMP ou ao CNJ o controle de constitucionalidade das leis. Desse modo, não obstante as nulidades ocorridas no procedimento 17, já se deu a remessa do anteprojeto à Assembleia Legislativa. Não há como se adotar a providência desse processo no âmbito do CNMP, o que implica reconhecer a perda de objeto do presente pedido de providências. A edição da Lei Complementar Estadual, contudo, não esgota as atribuições do CNMP para análise do que ocorrera no âmbito daquela unidade. O parágrafo 2º do artigo 130-A da Constituição atribui a este Conselho não só o controle da atuação administrativa e financeira, mas também do cumprimento dos deveres funcionais de seus membros. O inciso 33, artigo 5º da Constituição, dispõe que todos têm direito a receber dos órgãos públicos informações de seu interesse particular ou de interesse coletivo ou geral, que serão prestadas no prazo da lei sob pena de responsabilidade. Atribuindo densidade normativa ao preceito constitucional, o artigo 32 da LAI delimita que constituem condutas ilícitas que dão ensejo à responsabilidade do agente público,
recusasse a fornecer informação requerida nos termos desta lei, retardar deliberadamente seu fornecimento ou fornecê-la intencionalmente de maneira incorreta, incompleta ou imprecisa, agir com dolo ou má-fé na análise das solicitações de acesso à informação. Segundo o parágrafo 1º do mesmo dispositivo, atendido o princípio do contraditório da ampla defesa do devido processo legal, as condutas descritas no artigo 32 serão consideradas, para fins do disposto na Lei 8.112 e suas alterações, infrações administrativas que deverão ser apenadas, no mínimo, com suspensão, segundo critérios nela estabelecidos, além de constituírem atos de improbidade administrativa. Além do dever específico de prestar informações requeridas com fundamento na LAI, o artigo 87 da Lei Orgânica do Ministério Público de Sergipe prevê que o membro deste órgão deverá obedecer rigorosamente os prazos previstos em lei e demais atos normativos regulamentares, desempenhar com zelo e presteza suas funções, velando por sua independência com serenidade e exatidão e exercendo com probidade e eficiência as atribuições previstas na Constituição da República e na legislação infraconstitucional. Assim, diante das irregularidades ocorridas na condição do procedimento 17, em especial pelo desrespeito à LAI e às normas internas do MP Sergipe, referidas ao longo deste voto, é relevante que a Corregedoria Nacional avalie se há condições para instaurar a reclamação disciplinar para apurar a atuação do excelentíssimo senhor Procurador-Geral de Justiça do Ministério Público do Sergipe. Antes exposto, senhor presidente, senhores conselheiros, senhora conselheira, voto pela improcedência dos pedidos contidos na petição inicial, por ter havido a perda de objeto dos autos, em razão da remessa do anteprojeto de lei à Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe, com a consequência promulgação da Lei Complementar Estadual 332, de 31 de outubro de 2019. Diante dos fatos, contudo, encaminho cópia dos autos à Corregedoria Nacional do Ministério Público para ciência e avaliação de eventual abertura de reclamação disciplinar nos termos do parágrafo 58 deste voto, além de remessa à douta Procuradoria-Geral da República para apreciação de eventual inconstitucionalidade da lei local, a fim de instruir procedimento cabível no âmbito do Supremo Tribunal Federal. Como voto, senhor presidente? Senhor presidente, sim? Haverá sustentação oral. Haverá sustentação oral. Está inscrito para falar. E doutor Edson Luiz Campos Melo. Está muito bem, como advogado requerente. Excelentíssimo senhor presidente, senhor conselheiro doutor Otávio, demais conselheiros, membros do Ministério Público que nos assistem, servidores, advogados presentes, muito boa tarde. Como, senhores, bem salientado no relatório e agora já no voto do conselheiro doutor Otávio, acrescento um fato importante e que demanda destaque, demanda atenção de vossas excelências, pelo fato de que esse julgamento hoje, não só pela importância do princípio da legalidade como base do Estado Democrático de Direito, o princípio da transparência, os princípios elencados na cabeça do artigo 37 da Constituição, mas principalmente por força da repercussão que esse julgamento e da verificação dessas irregularidades procedimentais poderiam acarretar e estimular outros ministérios públicos. Então, trago apenas essa colaboração, essa contribuição e esse registro de que, de fato, esse julgamento tem, sim, um peso, diria até histórico, essa nova composição desse órgão colegiado de se debruçar sobre matéria tão importante, seja em relação à questão material, sobre a supressão da capacidade eleitoral, um sistema que, atualmente, né, agora com a promulgação e sancionamento em Sergipe, e mais três ministérios públicos estaduais, todos os demais ministérios públicos não, na verdade, obedecem à integralidade do artigo 128 da Constituição em garantir a ampla concorrência e a capacidade eleitoral passiva plena. Mas, pois bem, os pontos que trago em relação a essa sustentação oral, também brilhantemente colocados pela relatoria do doutor Otávio, e serei, em relação a esse ponto, muito mais sucinto. O primeiro, excelências, em relação
a questão da não observância dos prazos regimentais estabelecidos tanto no regimento interno do Colégio de Procuradores quanto nas próprias portarias que os próprios componentes daquele colégio, daquele importante colégio, editaram essas normas e os próprios componentes desobedeceram as suas próprias normas editadas. Então, o fato de você estabelecer um prazo para publicação, é claro que houve a postulação, e aqui falo em nome da Associação Sergipana do Ministério Público, mas não podemos imaginar que o pedido de a tutela que a Associação Sergipana do Ministério Público faz apenas em detrimento dos seus associados. Consta no estatuto da Associação Sergipana do Ministério Público a defesa de todos os interesses de toda a classe dos membros do Ministério Público do Estado de Sergipe. Então, inclusive, a norma da publicidade ela tem um alcance muito maior, não apenas a todos os membros da carreira do Ministério Público, mas toda a sociedade. A publicidade ela visa exatamente alcançar esse exaurimento por parte da sociedade. Então, o desrespeito puro e simples, e aí já conectado com o direito previsto na Lei Orgânica do Ministério Público, no seu parágrafo 7º do artigo 11, que garante à Associação Sergipana do Ministério Público a prerrogativa de fazer manifestação, como também bem salientado aqui pelo conselheiro doutor Otávio, não podemos fazer uma leitura restritiva e imaginar que esse direito, né, recém-adquirido pela associação, ele possa ser limitado, tolhido ao simples a possibilidade de efetuar uma sustentação oral. A sustentação oral é uma espécie de manifestação, como também de forma muito brilhante, pontuada pela relatoria. O terceiro ponto, Excelência, que devemos observância aqui por esse Conselho Nacional do Ministério Público, diz respeito, no seguinte, à inobservância da Lei de Acesso à Informação. Foi bem pontuado os artigos iniciais da LAI, que diz, inclusive, de forma expressa, que o Ministério Público também se obriga à obediência a todos os dispositivos da LAI, artigo 2º e 3º, salvo engano. Porém, a cabeça do artigo 11 ela é muito mais categórica e legitima o efetivo prejuízo da Associação Sergipana do Ministério Público e de todos os seus membros, porque, como já demonstrado nos autos, a informação que já era disponível, e isso aqui não falo apenas por depoimento pessoal ou por tergiversação, mas por documentos comprovados no corpo do pedido de providências, eles não foram efetivamente cumpridos, não foram igualmente observados, o que merece, de fato, o reconhecimento como pautor. Porém, trago a Vossas Excelências, o conselheiro Otávio, quando da apreciação do pedido liminar, no dia 23, às 23 horas, mais ou menos, fez a observância em relação ao mandato de segurança de relatoria do ministro Fachin, de número 35.807, em medida cautelar, ele fez a ressalva de que a não observância daqueles requisitos autorizaria, sim, a ação desse Conselho Nacional do Ministério Público. Eu trago a Vossas Excelências dois outros precedentes também da Suprema Corte. O primeiro, na petição 4656, em que o plenário do STF, sobre a relatoria da ministra Carmen Lúcia, disse que no julgamento, nesse julgamento, ficou consignado que os órgãos administrativos autônomos, como CNJ, TCU, o próprio CNMP, ao realizarem controle de validade dos atos administrativos, podem determinar ou não a aplicação desses atos. É bem verdade, e aí pedimos vênia para discordar da relatoria, no sentido de que é bem de que a pessoa que fosse debruçar sobre os atos e a velocidade com que a tramitação, não só no âmbito do Ministério Público, mas também na própria Assembleia Legislativa, e toda a modificação fática que acontecia, a Associação Sergipana do Ministério Público tinha cuidado de comunicar a esse egrégio conselho, e, de tal forma, e principalmente com a ressalva da possibilidade de reavaliação do quadro fático, esse conselho, não só com base na petição do julgamento do plenário da STF, da petição 4656, tem a possibilidade de não acolher o pedido de, perdão, não acolher a perda do objeto,
suscitada na petição inicial, justamente pela ressalva da possibilidade de reavaliação dos quadros fáticos. E, de fato, ao longo de toda essa tramitação, o quadro fático foi modificado. O Supremo Tribunal autoriza, na verdade, eles fazem uma leitura completa do artigo 130-A da Constituição, que é justamente a capacidade que vossas excelências têm em atribuição de fazer revisão, de fazer desconstituição. Então, esse julgamento autoriza, sim, vossas excelências, claro que, por óbvio, não determinar que uma determinada lei, já que passou por um processo legislativo, vocês não podem declarar essa lei inconstitucional. Isso daí seria óbvio, e não é isso que se postula. Porém, vossas excelências não têm a competência esgotada nesse pedido de providências e têm a possibilidade, sim, de determinar que o ato administrativo imputado como não válido, ele possa ser determinado que essa norma não seja observada. E é exatamente o que diz o mandado de segurança 34.987 do DF, também de relatoria do ministro Edson Fachin, como pontuou um outro precedente do ministro Fachin. O ministro Fachin, ele é categórico ao dizer que, sobre os poderes conferidos ao CNMP, e esse é um precedente específico sobre esse conselho, há de se ter em conta a conclusão sobre macular a lei ou ato normativo por inconstitucionalidade, como bem pontuado aqui pelo conselheiro doutor Otávio, que pontuou sobre a inconstitucionalidade formal. Apesar de, com toda a vênia, acreditarmos também na inconstitucionalidade material, mas a relatoria já sinalizou um vício de inconstitucionalidade. E continua o ministro Fachin: a lei ou ato normativo por inconstitucionalidade adotada por órgão jurisdicional competente. É claro, seria o caso de o Supremo Tribunal Federal, nesse caso, fazer a declaração da inconstitucionalidade da norma. Porém, a restrição da aplicação, levando a efeito por órgão estatal, sem a consequência de excluí-lo do ordenamento jurídico com eficácia erga omnes e vinculante, estaria autorizado o CNMP a emitir uma simples recomendação ao Ministério Público do Estado de Sergipe, determinando que a nova redação do artigo 8º ela não seja aplicada, até, por exemplo, já que existe na recomendação, e aí traz uma colaboração a essa relatoria, caso entenda, de fazer a adesão, de que seja condicionada principalmente até uma avaliação do quadro fático e da inconstitucionalidade por parte da Procuradoria-Geral da República. Então, nas palavras, e aí peço só mais 30 segundos, presidente, para poder fazer a conclusão, bem colocados todos os vícios de procedimentos, as inobservâncias procedimentais, a direitos conferidos na lei orgânica pela Associação Sergipana do Ministério Público, a ofensa ao princípio da legalidade, da publicidade, não só estampados na Constituição Federal, na Constituição também do Estado de Sergipe, a ofensa à capacidade eleitoral passiva dos membros do Ministério Público. Então, e principalmente o precedente trazido na petição 4656 e no mandado de segurança 34987 do DF, todos do Supremo Tribunal Federal, inclusive essa petição mencionada, como já relatado aqui, emitida pelo plenário, né? Peço, rogo a vossas excelências que, adotando exatamente essa permissiva da Suprema Corte, que façam valer o artigo 130-A e determinem, sim, a inaplicabilidade dessa norma, por óbvio, não pode ser decretada inconstitucional, porém, vossas excelências têm extremamente a capacidade constitucional de, em sendo verificada, principalmente nas palavras do ministro Fachin, no mandado de segurança 34987, quando feita a análise de inconstitucionalidade por verificação de não comprometimento de requisitos legais. Então, são nesses termos que a Associação do Ministério Público espera, obviamente, com base na modificação da situação fática, inclusive fatos novos a todo momento foram sendo trazidos à Vossa Excelência, novos atos, como bem demonstrados. O tempo está concluído, doutor. Então, muito obrigado. E a Associação do Ministério Público agradece a todos e aguarda o deferimento. Tem a palavra o doutor Eduardo Barreta D'Ávila Fontes, pelo requerido, Procurador-Geral de Justiça.
Boa tarde a todos. Peço vênia à presidência para saudar a todos os componentes desse conselho, na pessoa do doutor Otávio, relator desse procedimento. E o faço, doutor Otávio, para lhe fazer um agradecimento público pela lhanheza, pela delicadeza com que Vossa Excelência me recepcionou e nos atendeu em várias oportunidades para tratar deste processo. Para este procurador, para este membro do Ministério Público, a concordância com os argumentos é mera consequência. O que importa, na verdade, é a delicadeza e a atenção que os senhores têm tido aqui, e me refiro mais especificamente ao senhor, porque não o conhecia pessoalmente, e, portanto, havia uma inibição inicial da minha parte de procurá-lo para traçar alguns argumentos. Agradeço de público toda a consideração que Vossa Excelência teve para comigo e estendo esses cumprimentos a todos os componentes desse conselho. A associação fez sua sustentação, não só oral, mas como por escrito, baseado especificamente em duas premissas. A primeira delas, na violação do princípio da publicidade. A segunda, da inconstitucionalidade do próprio anteprojeto de lei que visava a modificação da capacidade passiva para se chegar ao cargo de procurador-geral. Quanto à violação dos princípios, do princípio da publicidade, especificamente sustenta a associação que toda a violação concentrou-se pela impossibilidade de se levar ao debate o tema que estava sendo proposto ao Colégio de Procuradores. Em momento algum, na verdade, se deu a violação por princípios legais específicos, mas porque a associação queria tempo suficiente para levar ao debate. Sobre isso, tenho a dizer que, no que pese não obrigatória a remessa desse anteprojeto ao Colégio de Procuradores, até porque, Vossa Excelência tem conhecimento disso, a iniciativa é privativa do Procurador-Geral. Não precisava sequer remeter ao Colégio de Procuradores, mas, mesmo assim, o fiz. E o fiz para uma garantia maior até de que a apreciação se daria no âmbito do Colégio de Procuradores, já com a coleta de 8 assinaturas de procuradores de justiça que concordavam com os termos daquela propositura. Portanto, já tinha, inclusive, uma garantia de aprovação no Colégio de Procuradores. Poderia simplesmente ter retirado do Colégio de Procuradores e encaminhado diretamente à Assembleia, mas não o fiz. Não o fiz por quê? Porque ainda queria o debate dentro do colegiado. A associação desprezou fatos de, por exemplo, ao se encaminhar ao Colégio de Procuradores, numa comissão interna, foi aprovado esse projeto por unanimidade. Todos esses passos, antes mesmo de ser apreciado por Vossa Excelência, doutor Otávio, foram comunicados à associação. Todo o projeto, toda a tramitação do projeto foi encaminhada à associação, no primeiro momento, através do GED, e GED é o nome do documento eletrônico que nós temos dentro do Ministério Público, como os senhores têm aqui, eu sei. Nós encaminhamos, através do GED 5829 de 2019, a simples propositura, apenas contendo o anteprojeto de lei. Então, logo retornou da Comissão de Assuntos Institucionais, Comissão Permanente de Assuntos Institucionais, com a adesão de mais 3 procuradores de justiça, chancelando já o projeto, encaminhamos novamente à associação, antes mesmo de ser apreciado por Vossa Excelência o pedido da associação. Portanto, toda a tramitação estava sendo dado conhecimento à associação. Esse segundo encaminhamento se deu através do GED 5847 de 2019, antes, inclusive, da apreciação no plenário do Colégio de Procuradores. Tudo isso está referenciado no processo e encaminhado por nós à relatoria e, portanto, disponível para todos. Não podemos efetivamente confundir a publicidade com o debate interno. Debate interno não é papel da Procuradoria-Geral. Debate interno é algo próprio da associação, é algo próprio classista, que, se quisessem promover, poderiam promover à vontade. Não tinha qualquer problema
quanto à apreciação pelo Colégio de Procuradores. Imediatamente, nós encaminhamos efetivamente o projeto ao Colégio de Procuradores e, neste ofício que comunicamos à associação que estava sendo encaminhado para ser votado na sessão seguinte do Colégio de Procuradores, já ali, textualmente, estava garantido o direito de voz da associação. E fazíamos isso antes mesmo da apreciação de Vossa Excelência quanto à concessão ou não da liminar. Portanto, quando chegou o indeferimento da liminar, todas as diretrizes que Vossa Excelência traçou estavam literalmente cumpridas. E por isto, doutor Otávio, nós seguimos com o procedimento, até porque Vossa Excelência indeferiu a liminar. Não traçou qualquer impeditivo de que a sessão se realizasse. A publicidade também de 48 horas, é bom que se diga, essa publicação, essa comunicação, vem em benefício não de possíveis interessados, mas em benefício dos componentes do Colégio de Procuradores. Perdão. Esse prazo de 48 horas é para que os procuradores tomem conhecimento das matérias que vão ser tratadas na sessão, não de possíveis interessados, até porque, no caso vertente, não havia sequer interessado. Nós não estávamos tratando de procedimento disciplinar que, portanto, tivesse o interesse específico, interesse que eu falo, interesse processual específico, para qualquer pessoa fazer sustentação no plano individual. Nós tínhamos ali um assunto que poderia interessar não só a Associação Sergipana do Ministério Público, mas também a Associação e ao Sindicato dos Servidores, que teriam também o direito à voz. No caso da Associação, ficou expresso no ofício, mas nem precisaria, porque o direito seria garantido tão logo qualquer representante ali se apresentasse e o fez. E o fez, e foi garantido o direito de voz. Portanto, a publicidade foi efetivamente vencida e cumprida na sua inteireza. Quanto à constitucionalidade, no que pese sabermos que não é o papel específico do Conselho Nacional tratar da constitucionalidade, até porque a própria Constituição, no artigo 130, diz que o Conselho tem a tarefa do controle administrativo e financeiro, não constitucional, das nossas leis. Mesmo assim, nós temos a observação, e Vossa Excelência foi muito preciso nisso, no sentido de que há um autogoverno garantido ao Ministério Público. E é a lei orgânica do Ministério Público que deve traçar todo o seu procedimento de escolha do Procurador-Geral, garantido apenas, aliás, submisso apenas ao texto constitucional, quanto a encaminhamento de lista tríplice e quanto à forma de escolha pelo governador dentro dessa lista tríplice. Mas todo o procedimento, todas as qualificações dos membros do Ministério Público estão adstritas à lei orgânica. E esse foi um processo que nós estamos revendo ao longo de anos. Se bem lembrarmos, antes de 88, o Procurador-Geral era um secretário de Estado. Foi com a Constituição de 88 que se impôs a escolha do Procurador-Geral a um membro integrante da carreira. Isso foi uma evolução. Imediatamente a essa aprovação constitucional, todas as leis orgânicas no país fizeram o quê? Disseram que estava a semelhança do judiciário adstrito ao Colégio de Procuradores, a capacidade passiva para Procurador-Geral. Com o tempo, fomos revendo as coisas com os pleitos associativos sendo considerados e algumas leis modificaram, a exemplo do Estado de Sergipe, permitindo promotores também chegarem ao honroso cargo de Procurador-Geral. Depois de algum tempo, no caso de Sergipe, 9 anos, nós passamos a reanalisar tudo isso para aproveitar os pontos positivos e afastar alguns pontos negativos dessa escolha. Mantivemos ainda a capacidade passiva para os promotores também. Porém, qualificamos melhor os promotores, mais ainda os promotores, classificando, ou pelo menos permitindo essa capacidade passiva, no seio dos promotores mais antigos na carreira, portanto, os mais experimentados.
Então, não há qualquer vício de constitucionalidade, seja pela quebra da publicidade anterior, como Vossa Excelência falou, seja pelo texto específico que ainda permite promotor ser procurador-geral. Portanto, com essas razões, peço vênia a Vossa Excelência para discordar mais uma vez e pedir a esse Conselho que efetivamente declare a perda de objeto. Mas não há qualquer necessidade de uma apreciação de constitucionalidade, primeiro, que não é o papel específico do Conselho, mas, se assim preferir, que faça positivamente, declarando a ampla constitucionalidade desse projeto. E fico ao dispor de todo o Conselho para apreciar qualquer conduta. Apenas faço um reforço. O que eu cumpri de papel não foi o papel de Eduardo, especificamente. Foi do presidente de um colegiado. E um colegiado que aprovou a seguinte resolução e disse que modificaria o artigo 8º da nossa lei orgânica e dizendo o seguinte: esta resolução entra em vigor nesta data, revogada as disposições em contrário. Portanto, não estava adstrito a uma publicação futura de ata de reunião. Eu tinha que cumprir a determinação do meu colegiado, e assim o fiz. Por isto que encaminhei à Assembleia Legislativa. Muito obrigado. Muito obrigado. Tem a palavra o doutor relator. Senhor presidente, até traindo a natureza otaviana dos meus votos e das minhas manifestações, são muito curtas, eu procedi a uma leitura um tanto quanto extensiva do voto. Creio que ela foi suficiente para o esclarecimento de todos os aspectos relevantes do caso. A única referência que eu gostaria de fazer, e agradecendo as elogiosas palavras do senhor Procurador-Geral de Justiça, é sobre o fato de não haver concedido a liminar. E eu vou tocar nesse ponto com uma metáfora. Falava-se, talvez o nosso presidente, por ser um homem muito jovem, mas que é um profundo apreciador da história britânica mais antiga, falava-se, pelo menos até os anos 60, em relação ao Times, ao grande diário britânico Times, que um lord foi procurado, ele ocupava uma posição importante no governo britânico, foi procurado pela imprensa, e o mordomo fez o seguinte anúncio: Milord, há os jornalistas e um cavalheiro do Times querendo entrevistá-lo. Portanto, em alguns aspectos, existem regras de civilidade e até em respeito ao nível de intervenção que este relator considera que deve ser mínimo nos atos de autogoverno do Ministério Público, acreditou ele, e pelo que se vê indevidamente, que se aguardaria a manifestação do nosso colegiado sobre esse procedimento. Mas, evidentemente, senhor presidente, senhores conselheiros, senhora conselheira, está ao absoluto e soberano alvedrio deste colegiado analisar a proposta que fiz aqui, que se desdobra, evidentemente, em três capítulos. E, por entender e por salientar isso com muita clareza, a questão da intervenção já operada no âmbito deste caso pela Assembleia Legislativa. Senhor presidente, desculpe. Palavra. Não, se me permite, não sei se haverá debate, eu gostaria de, enfim, se votaremos, fazer debate, né? Bom, inicialmente, eu gostaria de cumprimentar o doutor Edson Luiz, que representou muito bem a Associação Sergipana do Ministério Público, cumprimentar o Procurador-Geral de Justiça, doutor Eduardo Dávila, Procurador-Geral de Justiça de Sergipe, parabenizar o relator, conselheiro Otávio, pelo extremamente profundo e belíssimo voto lançado, um voto que exaure todas as controvérsias a respeito do tema e que lança algumas perplexidades em relação ao modo como a matéria se desenrolou em razão, não em razão, mas convivendo e dialogando com o indeferimento da liminar. Eu refleti bastante sobre o seu voto, tive acesso a ele, enfim, agradeço até a gentil citação, referência, devo pela amizade, mas, enfim, concordo com muito do que foi dito.
Eu só queria trazer algumas questões para, talvez, reflexão. Enfim, né, estou inteiramente alinhado com a sua colocação no sentido de que o CNMP não poderia declarar a Lei Complementar 332, que foi recentemente aprovada como incondicional, o nosso enunciado 12, ele não vai tão longe para compreender essa declaração, na medida em que ele só permite, não a declaração pelo Conselho de Inconstitucionalidade, mas que o Conselho venha a afastar a incidência de uma lei que veicule matéria já declarada inconstitucional pelo Supremo, e não é o caso, como muito bem lançado no seu voto, o tema, quem pode ser candidato ao cargo de Procurador-Geral de Justiça, ele vai ser enfrentado pelo Supremo na DI 6.231, um tema, né, recente no Supremo Tribunal Federal. Então, seria precipitado e até inviável uma declaração de inconstitucionalidade sobre uma matéria tão sensível que ainda não foi apreciada pelo Supremo. Por outro lado, me chamou a atenção o fato de o devido processo legal não ter sido observado durante a tramitação e deliberação interna do Ministério Público do Estado de Sergipe. Os interessados, pelo que me consta, pelo voto, enfim, né, de tudo que eu ouvi, não foram devidamente ouvidos. A LAI não teria sido, a Lei de Acesso à Informação, integralmente observada. Isso em tempos de administração pública consensual, administração pública dialógica, uma administração que busca ouvir os destinatários das regras para que a sua decisão futura possa ter a maior adesão possível. E aqui eu queria contextualizar que a legislação anterior, Lei Complementar 182, ela é de 2010, então havia uma tradição formal, jurídica, consolidada desde 2010, no sentido de que um número maior de membros do Ministério Público poderia se candidatar ao cargo de Procurador-Geral de Justiça, membros que, de certa forma, foram surpreendidos com a aprovação, que não observou, pelo que me consta, o rito para aprovação do anteprojeto, encaminhamento futuro, aprovação de uma nova regra, em 31 de outubro desse ano, agora, 2019, que ceifou a expectativa legítima de candidatura. Esse tema ele vem aqui ao plenário do Conselho porque, não sei quantos, mas alguns estão incomodados com o fato de não terem mais a possibilidade de se candidatar ao cargo de Procurador-Geral de Justiça, o que era garantido pelo menos desde 2010, não sei se antes, acredito que antes não, mas durante longos 9 anos. E aí o que me fez ventilar essas reflexões, esses comentários que eu estou fazendo, foi a sua alusão até à proteção procedimental, né, é muito utilizado no direito inglês, no sentido de que os destinatários dos atos devem ter ao menos o direito de serem previamente ouvidos quando o novo ato estatal, independentemente de ser uma lei, um ato administrativo, vier a frustrar uma expectativa legítima. Então, o que é que nós temos aqui em prática? Temos um ato estatal, uma lei de 2010, que garantia algo. As pessoas se comportaram e se comportam com base naquele ato legislativo, ou seja, quem pensava em se candidatar já estava se preparando para a candidatura. Já havia um movimento. Pelo que me consta, a votação vai se dar ao final de outubro de 2020, mas o processo eleitoral ele se inicia, imagino eu, né, talvez o nosso corregedor possa nos ajudar, mas acho que é o início do ano que vem, já começam as conversas, enfim. Né, às vezes, quando começa o mandato, já começa o voto. Quer dizer, então, muito antes de outubro de 2020, o processo eleitoral já se iniciou. Não é à toa que a nossa Constituição, lá no artigo 16, proíbe, não nem que proíbe, mas prevê que uma nova lei eleitoral só vai alcançar eleições após o decurso de um ano. Então, assim, não, o nosso ordenamento jurídico ele não aceita mudança no processo eleitoral a menos de um ano da eleição. E por que que não aceita? Não aceita porque existe uma expectativa que é legítima dos candidatos, de que aquelas regras serão observadas.
essa mudança da regra no meio do jogo, ela não é vista com bons olhos pela nossa Constituição. Então, de um lado, nós não podemos, não estamos autorizados a declarar a lei inconstitucional, e nesse ponto concordo integralmente, mas do ponto de vista do cidadão, no caso, os promotores que poderiam se candidatar, eu vislumbro aqui uma necessidade, talvez, aí é esse o encaminhamento, de tutela da expectativa legítima desses promotores. Porque, se havia uma expectativa de candidatura, essa expectativa não pode ser ceifada, ao menos para 2020. E numa situação em que se questiona o modo como o procedimento para alteração da regra do jogo se deu, aparentemente sem a transparência necessária, sem as informações e deliberações que seriam fundamentais para que o jogo pudesse ser modificado, a regra do jogo pudesse ser alterada. Então, eu peço vênia aí, não sei se Vossa Excelência concordaria, enfim, mas talvez em divergir, não, no sentido de que não teria havido a perda do objeto. Eu concordo com o encaminhamento à Procuradoria-Geral para análise da inconstitucionalidade da lei, enfim, todas as outras questões, mas não que houvesse a perda do objeto, mas que o pedido fosse julgado parcialmente procedente para, com fundamento no princípio da proteção da confiança, assegurar a expectativa legítima de todos os membros do Ministério Público sergipano de que, se quiserem, se candidatarem ao cargo de Procurador-Geral de Justiça na próxima eleição, não em relação a todas as demais eleições. Não estou dizendo que a mudança é impossível, o direito não, né, o princípio ele não garante o engessamento do ordenamento jurídico, mas eu acho que ele consegue, num caso como esse, tutelar a expectativa daqueles que foram surpreendidos nesse curto prazo até a próxima eleição, a meu ver, ofendendo até o artigo 16. Então, eu não vislumbro uma inconstitucionalidade da lei. A lei é válida até que o Supremo decida a matéria, mas, do ponto de vista do cidadão que tem esse princípio como desdobramento da segurança jurídica, nós poderíamos, a meu ver, né, e aí eu enfim, coloco, né, para a sua avaliação, ter como concretizar essa expectativa legítima, essa proteger essa expectativa que eles teriam de se candidatar nas próximas eleições que ocorrerão em 2020. Caríssimo conselheiro Walter, caríssimos colegas, caríssima colega, eu considero, conselheiro Walter, que a sua proposição ela nos levará a dois caminhos muito, muito evidentes. O primeiro seria, já discutimos isto hoje, e já colhemos os votos com relação à única parte discrepante manifestada por Vossa Excelência, acredito, em relação aos colegas, que seria em uma modificação do dispositivo que eu proponho para o não reconhecimento da perda do objeto, o deferimento parcial do pedido de providências, para, por meio da aplicação do princípio da tutela da confiança, assegurar o status quo para o universo de elegíveis pré-aprovação da lei. Esse é um caminho, os debates podem, inclusive, revelar ou não a formação de uma maioria. Eu tenho dúvidas se teríamos aqui, com o atual quórum, condições de formar uma maioria. Esse é um caminho possível. O outro caminho, que acaba de me ocorrer, e eu gostaria de propor a Vossa Excelência, e, evidentemente, aberto a qualquer outro colega que assim pretenda fazê-lo, é de que, em razão de nós estarmos hoje com a composição reduzida, se eu não me engano, em três colegas, mais, são três colegas, e a relevância deste caso, trazer em pedido de vistas, na próxima oportunidade, não necessariamente na próxima sessão, mas na próxima oportunidade, para uma discussão mais ampla. Não necessariamente, inclusive, com o voto escrito, porque a manifestação de Vossa Excelência já foi suficientemente bem fundamentada para servir como um contraponto parcial ao meu voto. Especialmente, isso falo sem qualquer tipo de louvação desnecessária, é o trabalho, Vossa Excelência, como ressaltado no meu voto, a primeira contribuição
e a melhor contribuição doutrinária em língua portuguesa sobre esse tema, que é, infelizmente, muito mal trabalhado em algumas áreas do direito, eu não vou me referir a quais, mas em algumas áreas do direito é muito vulgarizado, e Vossa Excelência, no seu livro, conferiu à matéria uma enorme qualidade, que foi um debate de direito comparado muito profundo, tenho certeza que viria com uma bela contribuição, que foi, evidentemente, que me inspirou a assim mencioná-lo. Portanto, essas duas opções estão aqui à disposição do colegiado, reputando eu que talvez a melhor seja aguardar a recomposição do colegiado e uma discussão mais ampla. Embora, pelo que já possa perceber, não haja qualquer divergência, até se houver, poderíamos debatê-la já, quanto aos demais capítulos do meu voto em relação ao encaminhamento à Corregedoria Nacional e ao encaminhamento à Procuradoria-Geral da República. Isso também é importante, porque não inibe, até pelo direcionamento desta composição, não inibe uma eventual ação de outros legitimados ativos para a propositura dos meios constitucionalmente adequados para a tutela dos interesses, e aí sim, dos interesses sociais vertidos no controle de constitucionalidade quanto a este ato. Apenas, conselheiro Walter, com a ressalva de Vossa Excelência me convencer, num momento oportuno, como um legalista radical que sou e escravo dos meus escritos, e não são poucos, em defesa da dignidade da legislação e da dignidade do Parlamento, eu me sentiria pouco confortável a aderir a esta tese. Já antecipo esse desconforto agora por uma questão de lealdade para com o colegiado. Mas, evidentemente, razões que Vossa Excelência porventura traga podem me conduzir a um pensamento diferente, mas já adianto que tenho esses anticorpos que me acompanham há bastante tempo, e seria incoerente se não os declarasse neste momento. Mas o mais importante, reitero, e acredito que sairemos daqui com essa convicção, é de que não há discrepância contra os demais aspectos do voto, que, por si sós, podem já produzir algumas consequências, especialmente em relação ao quadro específico das eleições do ano que vem no Ministério Público de Sergipe. Senhor presidente, eminentes conselheiros, doutor Edson, doutor Eduardo, também apenas para contribuir, eu estou a me filiar, Otávio, a sua manifestação de agora, até porque eu, com a devida vênia, o respeito e conhecimento que tenho no nobre conselheiro Walter, entendendo a colocação, mas eu também tenho dificuldade, principalmente quando, com essa possibilidade de afastar os efeitos da norma, principalmente considerando o envio do material, o eventual envio do material à PGR, que irá analisar a constitucionalidade ou não, inclusive podendo, até mesmo, se for o caso, ingressar com pedido de liminar, se assim entender. Então, eu estou já antecipando a me filiar na questão da vista. Conselheiro Oswaldo, só para, assim, na verdade, até uma coisa, até o que eu defendi não prejudicaria a outra, na medida em que a declaração de inconstitucionalidade, se for o caso, ela retiraria a norma do ordenamento, mas sem prejuízo de, mesmo que o Supremo declare a lei constitucional, julgando improcedente eventual daí, se é que ela vier a existir, independentemente da lei ser constitucional ou inconstitucional, o direito dos promotores com fundamento em segurança jurídica. Daí, quer dizer, não seria a base desse reconhecimento a ilegalidade da nova norma. Quer dizer, eu não estou dizendo que ela é ilegal. O que eu estou defendendo é que a mudança frustrou, então, o encaminhamento para que se discuta
a inconstitucionalidade e sem prejuízo, a tutela. Né? Só para que não ficar uma coisa prejudicando o conselheiro Walter. Eu entendi perfeitamente, conselheiro Walter. É uma criação de regra de transição entendi, em razão entendi, da proteção perfeitamente. Da confiança. Conselheiro Walter, era isso que eu queria lhe perguntar, por uma questão de a parte aí. Seria como se fosse uma modulação do efeito? É porque a modulação pressupõe a declaração da inconstitucionalidade. Sim, mas o efeito jurídico... Não é modulação, é incidência futura de uma nova regra em razão da tutela da expectativa legítima que desloca para o momento futuro. Quer dizer, eu não estou dizendo que a lei é inconstitucional. Não é, ela pode ser inconstitucional até, não tem problema. Mas é que essa mudança obrigaria o direito a respeitar a expectativa dessas pessoas. Quer dizer, poderiam conviver... Seria a aplicação dessa lei no tempo, então? Seria procedência, uma mudança aí eu já, até tentando convencer o conselheiro, o relator, não seria incoerente a convivência da improcedência de eventual ADI com essa tutela dos legitimados para a próxima eleição? São coisas que podem conviver. Uma coisa é proteger a expectativa legítima dos promotores de se candidatarem, e outra discussão é essa restrição, ela é constitucional, o procedimento é constitucional. Então, é possível que o pedido seja julgado improcedente e se tutele essa expectativa dos promotores contra a inesperada mudança dentro do lapso. São coisas... Conselheiro Walter, me permite? Eu até, se o presidente me permite... recebo com assim, uma situação de até sinalização de adesão da ideia, porque eu acho que essa ruptura ela é realmente muito drástica, né? No contexto é que já se está, de algum modo, pensando numa sucessão. Mas aí a dúvida que me remanesce é se a gente não estaria, de algum modo, afastando os efeitos da lei. Eu não estou entrando no campo da validade da lei. Por isso é que talvez, aí eu não sei, porque se talvez esse pedido de vista fosse bem, bem interessante. Não, eu não estou tornando sem objeto, eu acho que... Porque daria até a oportunidade de uma reflexão maior a respeito desse tema. Porque, me permita o relator, mas estava inclinado a acompanhá-lo, porque... De fato, lendo o seu voto de Vossa Excelência, me parece que não haveria muito o que haver com o quadro posto de uma lei já promulgada. Né, e com por exemplo, no caso da lei da ficha limpa, até estou aqui lembrando, o primeiro julgamento da lei da ficha limpa ocorreu em 2011, em que o Supremo disse que essa lei não alcança a eleição 2010, o Supremo disse que a lei é válida, depois na decisão. Mas ela não 29, tem efeito. Mas só que ele decidiu que sobre o momento a partir do qual ela insiste. E aqui a segurança jurídica ela promoveria essa proteção, esse amortecimento da mudança. Eu acho que talvez. No campo da validade, não. Só da eficácia. Os conselheiros vêm de acordo? O conselheiro Walter, e aí em defesa da sua postulação, e aqui usando os dons telepáticos como procurador do conselheiro Oswaldo, o que o conselheiro Walter está pretendendo fazer é algo que, volto a dizer, é um vírus muito sedutor.